metade de vocês vai temperar as armas usadas para reconquistar este mundo. Erguem-se, soldados do Caldeirão de Ferro. A vontade do Criador queimarei suas impurezas. Não. Não. Consegui. As respostas estão aqui. Eu tô sentindo. O que posso fazer por ti? Análise de fragmentos em andamento. Objeto identificado. Valanir, o martelo dos reis antigos. Criado pelos próprios titãs, Valanir foi dado ao primeiro rei terreno, Uriel Coração de Pedra. Com o martelo, ele deveria criar e dar vida ao resto de seus irmãos. Foi despedaçado durante a primeira guerra entre os terrenos e os anões de ferro. Acreditava-se que os restos da arma tinham sido perdidos no conflito. Probabilidade de reparo bem sucedido por meios disponíveis neste mundo é quase nula. Por favor, aguardar enquanto meios teóricos são analisados. Poderoso conteúdo acidífero, teoricamente encontrado dentro do ser conhecido como Yogg-Saron, explicaria a liquidificação da saronita. Submersão nessa substância pode passar para aglutinar novamente uma linha de origem titânica. Não interfiram. Suas ações são lógicas. Todos os resultados possíveis deste encontro foram calculados. O Panteão receberá a mensagem do Observador, seja qual for o resultado. Veja seu mundo pelos meus olhos. Um universo tão vasto que chega a ser imensurável, incompreensível até mesmo para suas maiores mentes. Envoltos pelas chamas dos criadores. Seus habitantes desaparecendo sem um protesto sequer. Sistemas planetários inteiros nascidos e arrasados no intervalo de uma batida dos seus corações mortais. Porém, do início ao fim, meu próprio coração era isento de emoção, de empatia. Eu não senti nada. Milhões de vidas desperdiçadas. Guardaram todos eles dentro de si a mesma tenacidade que vocês. Amaram eles a vida tal como vocês amaram